Agora, agora, no ar, no ar, o programa Tolerância Zero, com Bareta. Boa tarde, amigo telespectador. Estamos começando aqui pela TV Atalaia, mais um programa Tolerância Zero. Boa tarde, meu amigo Furiba. Boa tarde, meu amigo Peca. Boa tarde, meu amigo Scooby-Doo, o DJ de tocar sozinho. Boa tarde, meu amigo Marcelo. Boa tarde, Múmia. Não é? Meu amigo Múmia tá no Fome Zero, certo? Rapaz, viu? Boa tarde, meu amigo Dandão. Boa tarde, meu amigo Marcelo. Boa tarde, Tânia. Boa tarde, Torroio. Boca Virgem. Boa tarde, meu amigo. O rapaz está visitando. O Bruno, não é? E a todos que estão ligados aqui no nosso programa. Programa da televisão Sergipano, Tolerância Zero, não é? O programa que está na boca do povo. Não tem nem dúvida, são 13 anos de credibilidade. Vamos fazer esse ano, tá bom? Então, vamos trabalhar, Lígia.